Fala galera, chegamos nas Jovens Touros. Chegou o grande dia, galera. O dia que vai mudar a história da Cid Rodeio Jordã. Um grande investimento foi feito, graças a Deus deu tudo certo. E hoje é o dia de vender esses investimentos para poder preparar coisas melhores que virão por nós por aí. Então, touro cascalho será vendido hoje no leilão. Tomara que seja vendido, que dê tudo certo, um preço que a gente acha interessante, e vamos torcer para que esse boizão venda bem, né, Cupim? Nós melhorar mais. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Amém. Bom, galera, vou preparar aqui. O boizão vai entrar no corredor da Jovens Touros e talvez seja a última vez que ele não volta mais para a Cia Jordã e vai pertencer uma grande cia. Vamos esperar quem? E aí a gente faz mais touros novos aí para completar o nosso trabalho. Beleza? Vou pôr a câmera aqui, vocês acompanham a última vez o corredor dele. É, galera, tive a impressão que o cascalho não quer ir embora, não. Parece que ele quer ficar na Cia Jordã, mas esse é o corredorzão da venda. O corredor do leilão, touro cascalho. Será que vai embora hoje? Cobenta, aguarde. Ele não quer ir, mas vai. Galera, vai dar umas voltas aqui pra ver como é que funciona. A estrutura é legal, vocês já conhecem. E como é que funciona aqui? Os vendedores de touros trazem os touros em leilão de vaca e de boi para vender. E aí, olha só as vacas que a gente já tem aqui, as vacas bem boa. A gente não vai saber qual que é a genética da vaca agora, mas alguns boi não conhece. Esse aqui é um boizão, um mapa da mina, não é, Cupim? Mapa da mina também, um boizão bem bom, galera. Parei ona com o nosso boizão aí, faz pareia, boi bem bonito, olha só. Mapa da mina. Tem vários touros bons. Vários touros estão em exposição. Nossa, brabo. Nossa. Camisa branca. Sujou tudo, galera. Olha aqui. Droga. É. Eu acho que vou deixar vocês aqui pra vocês verem o leilão. Deixa lá pra dentro pra ver o leilão lá perto, né, Pim? É. Senão não vai sujar tudo. Isso aí. Mas ó, acompanha, dá o like, vai ser bem legal, vai ser top. E vamos aguardar vender o cascalho. Corte, cruza os dedos e vamos ver quando vai faturar. Acompanha, até daqui a pouco. É, galera, olha só a recepção da Jovens Touros. Por isso que eu falo. Aqui o negócio é diferenciado. Olha só o local, a recepção que a gente teve aqui, ó. Guaraná, amendoim, cadeiras top. Tudo organizado, respeitando o mundo do rodeio como merece ser. Parabéns, pessoal, equipe Jovens Touros, hein? É muito legal estar presente num local desse nível, né, Jean? Top, hein? Parabéns. Parabéns mesmo. Fabinho da Floreal tá ali, um abraço. Pessoal, já vai seguir no canal da Jovens Touros, que é um canal muito top, 100% do mundo rodeio. Obrigado, por favor. É, muito top. Você quer tomar isso? Não, eu vi que você meio que engasgou. Perguntou se queria beber o isso, galera, mas não bebe isso, não. E é muito top, então assim, tem que ser desse jeito mesmo. Beleza? Então acompanha logo logo o touro cascalho. Eu tô morrendo de medo pra saber quanto a gente vai vender, se vai vender ou se não vai vender. Então logo logo aí vai dando like, vai se comentando que o bicho vai pegar. Valeu, daqui a pouco começa. Muito bem, senhoras e senhores, a partir de agora, o número 20 vem chegando aí. Vem chegando o primeiro lote do leilão, lote número 20. É o Todo Talento que nos traz Ancinho Salaroni. Fecha a peça, pessoal. E só relembrando que esse touro agora, 0,5% dele foi doado ao nosso querido Madrugada e para sua família. Portanto, pode trazer o primeiro lote do leilão, lote 20. Só fazendo um adendo e explicando para o pessoal que está em casa também, que por questão de logística, nós teremos animais presenciais aqui no recinto e alguns lotes sendo transmitidos virtualmente, tá ok?
Maravilha, vambora, reserva no palco. Ok? Muito bem, pode estar na tela, tá aí, todo o talento que o Zinho Salamaro traz. Quanto tempo para mim, quanto começa a distância? 800 a 1000, vamos lá, 800. Vamos, fechou, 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 e Cascalho, é o Cascalho do Jordão,
tentativa do filho do Zé. 2 do Zé, 0 do Zé. Limpos a posição do Felipe. Só, já estamos aqui em casa na lida hoje para pegar o gado. E é o seguinte, estamos andando aqui na fazenda e viemos hoje para curar o gado e finalizar o vídeo da venda do touro cascalho. Vendemos o touro cascalho aí, galera. E o Felizardo que comprou aí o touro cascalho foi a Cia de Rodeio Califórnia. Então eu fiquei muito contente porque foi o que eu queria, galera. Passar o cascalho para uma cia grande para dar continuidade nele nos trabalhos, para ver ele pulando no mundo rodeio, nos rodeios grandes, na CRP, na Roseta. Então deu certo, o projeto nosso era esse, vender o cascalho para uma cia grande, para que ele possa brilhar muito no mundo rodeio. A gente conseguiu, e também a gente conseguiu vender ele para depois investir em mais novos touros, né? Porque assim, a gente é pequeno em relação a esse povo que graças a Deus está bem classificado no mundo rodeio.
e tá bem há muitos anos fazendo um ótimo trabalho. Cupim, o que você achou da venda? Ah, eu também gostei, acho que ele mereceu também ir para uma... Já tava bem, mas mereceu ir para uma grande cia, né, igual a Califórnia. Sim, com um grande nome, Califórnia aí que tá presente toda vez no Mundo Rodeio, todos os fins de semana. Então a gente vai ver muito o Cascalho brilhar. Parabéns pelos fãs, parabéns pela venda. E é isso. E vai pular ao lado de grandes touros, né, Cupim, da Califórnia. Você sabe algum touro que você gosta demais da Califórnia? Ah, tem bastante boi, né? Mas acho que o que eu mais gosto é o Magnata, o Automático. Isso. É o Mustang também. Só máquina. Entre outros, que é bom pra caramba, né? Muito é. Bom. Galera, só máquina então. Então, parabéns. Vocês aí que comprou o touro Cascalho, a gente vai entregar ele e vai ver se consegue gravar. E quem sabe um dia pode até visitar a Cia de Rodeio Califórnia, que eu sou fã demais. E é a primeira venda da Cia Zordan, o primeiro boi que a gente vendeu e já vendemos muito bem. Foi uma Cia conhecida, eu fiquei muito contente. A primeira boi vendido aí da Cia Zordan para a Cia Califórnia. Então a gente está aí fazendo transação. Fizemos uma transação, compra do Paulo Emílio, já fizemos. Fizemos compra da Gatais, que era o Cascalho, e hoje fazendo transação com a venda, né, na Califórnia, né, Cupim? Isso aí, o mundo do rodeio vai girando. Vai girando, e que venha mais transações aí. Galera, beleza, vamos que vamos, tamo junto, tamo na vacada aqui, a gente vai fazer um serviço, e é isso. Fique aí com as touros na máquina, Cia Califórnia pulando, e um pouquinho do Cascalho pulando também, que vai fazer história, a gente vai acompanhar. Beleza? Roda aí, editor, um pouco dos máquinas Cia Califórnia, e o bicho vai pegar. Valeu, dá o like, se inscreve, bora pro próximo vídeo. O Zeca sabe a pedreira que tem ali na mão, hein? Vamos ver. Abriu a porteira, Zeca, de Uberaba, no contramão da Califórnia, na contramão, tá com o braço, Zeca. Entra no eixo, Zeca. Toma a mão na corda, vai embora. Abriu, abriu, pro lado. Nossa Senhora. Uma final para coroar o trabalho dos renovadores. Ó. Ele não acredita no que ele fez. Ó. Ele passei por cima. Olha tudo que esse touro vai, gente. A anca dele. Mandar um salve pro pessoal da Rondônia, de São Jiboia, fazedor de touro. Olha onde ele foi buscar isso aí, gente. Que perfeição os movimentos para tirar a força desse filho de uma vaca gigante. Que montada que ele fez. Vamos ver, nota. Todo boião levou para fora, levou para o café da Califórnia, vai vir na conta. Café da Califórnia, vai tudo embora, máquina. Abriu a porteira, levou aí no mar. Sim, do céu. Ô, gente, olha o pulo que esse boi preto chifrudo, fumaça, deu. E o boiadeiro de Assis foi valente nele, foi pra parar, ó. E ele sente, olha agora, ele vai derrubar, e a outra que ele sobe, gente, ó, a altura que esse touro, desgovernado, né? Merece uma salva de palmas, se fica uma vaca ou não? Sendo Mato Grosso do Sul, é o fenômeno Guarda Califórnia. A 75 igual o Edivaldo. Edivaldo jogou 89. É o que eu ia falar, ó. Ele chegou empatado com o Edivaldo. O Edivaldo tirou 89,50. Ele falou assim: eu não posso ter chance nenhuma de perder esse touro. O Edivaldo tirou 89,75. E o Sucuri vem e faz essa montada no deslumbrante. Vamos ver os números. É o terceiro homem com dois touros, hein? Tá no tempo, tá no clock. Tem 30 segundos pra lançar o touro. Portão, pula! Pula! Abriu a porteira, mandou, Diego lançou. Solta! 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 Vai começar os trabalhos. Começou. Caro! Touro Cascalho, a companhia Zordan e Xandão.
Arena do Zordão. Vai começar os trabalhos, começou. É Cascalho! Touro Cascalho, a companhia Zordão e Xandão. André Metzger. O tratamento dos touros, ele é feito tudo aqui dentro da fazenda, tudo sai daqui. A gente cultiva a própria alimentação dos touros, que é a silagem de milho. É assim que eu vou aprender a fazer a coisa certa. Esse é o dia a dia do mar. Tem que ensinar a molecada a fazer o trato também. Se faltar, o peão. E essa ração é dada para todos os atletas ou só os principais? Não, aqui nós não tem... É cabeceira com a boiada de serviço. Aqui todos comem. Aqui todos comem 4 kg de ração por dia. É, desde que seja um Mustang, até que seja um boi que está começando agora no rodeio.